Olá, tudo bem? Meu nome é Andréia Torres, eu sou nutricionista e trabalhei muito tempo em clínicas, em consultórios, em hospitais. Quando eu fui para os Estados Unidos fazer meu doutorado, eu fiquei associada a um dos maiores hospitais de câncer no mundo para tratamento de câncer, que é o Dana-Farber, e é um hospital maravilhoso. Mas o que eu vejo é que a maioria das mulheres não recebe educação na escola, nem em casa, e muitas vezes nem nos centros de saúde, sobre como fazer a prevenção do câncer de mama. E estamos no Outubro Rosa, então vamos dar continuidade a esse assunto. Bom, em primeiro lugar, o câncer é uma doença multifatorial. A gente não sabe muito bem por que é que as células começam a se dividir de forma inadequada. Mas o que a gente sabe é que fumar, consumir álcool em excesso, consumir muita carne processada, não fazer atividade física, estar muito acima do peso, com um percentual de gordura muito elevado, tudo isso aumenta o risco de desenvolvimento de alguns tipos de câncer. É lógico que, para que uma doença apareça, existe uma interação entre a genética da pessoa e também entre os fatores ambientais. Mas qualquer mulher está sujeita ao câncer de mama. Então a prevenção é super importante. Ter uma dieta rica em antioxidantes, com muitas frutas e verduras coloridas, também é bem importante. E também fazer o autoexame. Muitas mulheres não aprendem a fazer o autoexame. Você aprendeu com a sua mãe, com a sua avó, com uma irmã ou com o seu médico? Porque a maioria das mulheres com quem eu converso não aprenderam isso. Então hoje nós vamos fazer o autoexame juntas. É isso mesmo. Vamos fazer juntas para você aprender e você poder fazer pelo menos uma vez por semana para você aprender o que é normal no seu corpo, porque se acontecer qualquer alteração, você vai saber, isso aqui não estava aqui antes. Mas você só vai saber isso fazendo o autoexame com regularidade para entender o que é o seu normal. Não adianta você comparar o seu peito com o de outra mulher, porque o seu peito é só seu. Não importa o formato que ele tenha, ele é o seu peito e você tem que apreciá-lo, tem que entendê-lo, tem que saber o que é normal naquele tecido. Então a primeira coisa que você precisa fazer é tirar a sua roupa e ficar na frente do espelho. É isso mesmo. Você tira o seu sutiã, se coloca na frente do espelho e observa como são os seus peitos. Provavelmente tem um maior que o outro, um é mais alto que o outro, e tudo bem, os peitos não têm que ser exatamente simétricos para serem normais. Então, observe o formato deles, esse é o primeiro caminho: observar de frente, observar de lado, do outro lado, levanta a mão, levanta o outro braço, para você saber qual é o formato do seu peito agora nessa idade que você está. O segundo passo é fazer uma mini massagem. A gente está acostumado a fazer as unhas, olha as mãos, tem gente que faz drenagem linfática, faz massagem na perna, nos glúteos, no abdômen, mas esquece dessa região. Então, como que é essa mini massagem? Movimentos circulares de leve e você vai começar embaixo do peito, em cima, em toda a região, nos dois seios, passa de um para o outro. E vai percebendo qual que é a textura, a consistência, se tem algum carocinho ou não, se eles são móveis ou fixos. Então, fazer isso nos dois seios. Além disso, as nossas glândulas não ficam só nessa região. Elas estão nessa região, mas elas também estão aqui em toda a lateral. Então, massagear aqui do lado também, ver como é que tá. E, inclusive, nas axilas, tá? Então, massageei toda a região dos seios, aqui lateral e axila. Considere tudo isso como peito. Depois, ainda nos seios, você vai fazer uma pressão com os três dedos para cima, movimentos para cima. Tá? Então, isso também vai fazer com que você conheça melhor esse tecido, saiba qual é a sua consistência e, sabendo disso, você vai conseguir identificar algo bom. Que estranho, isso aqui não estava aqui no mês passado, não era desse jeito, não tinha essa consistência, ou está mais dolorido e antes não estava. Se você fizer uma vez por semana, você vai inclusive saber a diferença nessa consistência e também na sensibilidade no período pré-menstrual, no período em que você está menstruada e no período depois da menstruação também, tá? Então você vai conseguir conhecer bem essa região do seu corpo.
Por último, os mamilos. Então, você precisa pegar mesmo o mamilo, dar uma espremidinha, ver se está saindo algum líquido, se tá muito dolorido, ou se está mais duro, se está menos duro. Então, esse também é um exame importante, que é o exame do mamilo. Então, revisando, você precisa massagear todo o tecido da mama, massagear também essa região lateral, a região da axila. Aqui fica uma grande quantidade de substâncias do sistema linfático, de linfonodos, então, e muitos tipos de câncer começam na axila, então é importante também verificar se não tem nenhum nódulo diferente. Fazer depois movimentos com três dedos para cima e para baixo nas mamas, toda essa região do peito, e por último, os mamilos, verificando se eles estão na consistência que você já conhece, se estão mais sensíveis ou menos, e qualquer alteração, seja de saída de líquido, seja de mudança de formato, você precisa procurar o seu médico, porque quanto mais precoce é o diagnóstico do câncer de mama, maior é o sucesso no tratamento. Foi isso por hoje. Meu nome é Andréia Torres. Para não perder nenhum vídeo sobre nutrição, sobre alimentação saudável e sobre práticas integrativas em saúde, assine o meu canal youtube.com/dicasdanutricionista e você também pode acompanhar os meus vídeos e os meus textos pelo Facebook, que também é facebook.com/dicasdanutricionista. Qualquer comentário é muito bem-vindo. Então, nos vemos no próximo vídeo e aceito suas sugestões de temas para os próximos episódios. Tchau, tchau!